E aí galera, bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo eu vou estar mostrando a vocês várias aves tomando banho na natureza. Vai ter golim, vai ter guriatã, que alguns conhecem como cibiti, vai ter maria-fita, entre outros pássaros. Quem gosta desse tipo de vídeo já deixa o like, comenta e compartilha aí pra fortalecer o canal, galera. Tamo junto. Olha aí, galera, a primeira ave a chegar foi esse cibiti aí. Aqui a gente conhece como guriatã. Como vocês podem ver, chegou mais um cibiti. Será que ele vai tomar banho igual o outro? Olha aí, galera, tá chegando várias aves de uma vez só. Olha aí, galera, que bonito, várias aves tomando banho. Se vocês já viram algo parecido na natureza, deixem aqui nos comentários. Eita, galera, quem aqui tá animado? Olha as duas Maria Fita se pegando ali atrás, como vocês podem ver. A pessoa chama ele vem assim, ó. Bem devagarzinho. Aham. A pessoa chama ele vem uma preguiça. A Rosinha tá procurando embaixo pra fazer o... Olha, a lagartixa se matando. Porque ela foi apelada, botou o crucifixo dela. Nem tomate. Ah, então eu posso refogar tomate. Se ela não come tomate também, eu posso refogar. Olha, vó. Tá vendo não? E esse da cebola? Vai fazer bode, cuscuz, minha filha. Da cebola vai fazer o que ela não come. Pode tirar o dela, né? Quando tirar o dela, eu refogo. Quando tirar o dela, Tu dá trabalho, não viu? tirar com cuidado. Olha, vó, vem ver. Vem pro lado aí. Olha, lagartixa se mata. Aqui, ó. Um saco não vai ficar parado. Eu tiro um pouquinho. Deixa o pelo carro Não, mas vai. de verdade mesmo. Tá vendo que é mentira, lagartixa? E elas não correm, né? Ela é mansinha, olha. Olha a gente morder meu dedo aqui, eu vou ficar mais velho, não. E ela chega a estar redonda, olha, vó. Olha, vó, o tamanho do bucho dela, olha. Chega a estar redonda pro lado assim. Mas eu gosto do cuscuz todo, é? É que eu cuscuz já... Os dois, né? Não, é um e a metade. Ótimo. Porque esse cuscuz ele não rende, não.
Por isso que elas vêm pra aqui, ó. Ela chama tudo lá pro curral do azul dele. Tu quer seringuela, Gabi?